Vixe, tá bugado então. Peraí. Já vou separar aqui o Zengar acho que não vai logar, velho. Deixa eu ver. Ô Barik, eu vou te invitar, mano, no lugar do Heisengar, velho. Aí qualquer coisa eu falo com ele depois. Beleza. Você tá on? Tô logando. É, vou separar aqui, ó. Esperar os meninos entrarem na parte e eu vou separar. Podem ir entrando aí, viu? Uai, tem mais acesso àquela play lá não, doido. Dynamic quest has begun. Sangue de poder, de poder. Vou matar aqui já. Bora. Vou fazer o transporte, tá? Só vou relogar o Discord aqui pra poder falar, pera aí.
Grande. Oi, tá bugado lá, mano. Fala, avisa os meninos pra vir pra isso aqui. Eu vou mudar o nome aqui. Alguém, sei lá. Quem? O Judite. Ah, peraí. Deixa essa sala aqui trancada, Green, pra ninguém entrar, pra não atrapalhar. É, não tranca ainda não, só quando começar. Manda aí pro Cefion. Tem esses aí, ó. Só deixa. Ah, valeu. Tô me ouvindo de boa, né? Tá, o Kirsk tinha ido no banheiro, tem que ver se ele já voltou. Tá desbugado agora, Stealth? Sim, agora tá desbugado. Aí sim, demorou. Já vamos começar já, só o Kirsk aparecer. Quase. Tá, eu vou fazer o transporte, tá? É só pra vocês reconhecerem minha voz. Tá, vou pôr, peraí. Opa, tá aí? Colocar a bombinha porque vai ser trap, tá? Vou apitar. Todo mundo aí? Pode ir, uff. Ixi. Virou mais de boa. Tá, buff perna esquerda, é, cadê, fazendo um favor? É, era proteção, foi mal. Looping 5, perna esquerda 5, 4, 3, 2, 1. Segura o DPS aí, pessoal, um pouquinho, deixa o Wolf bater. Aí. Pode bater agora. É, cadê agora? Cadê? É, prepara para os ADD, ADD, cês, eu postei aí a as formações aí, não sei se vocês viram. Boa. Perna esquerda, por favor. Buff em 5, 4, o 3, o 2 e o 1. É proteção? Não, é proteção, proteção. É. De boa.
Perna esquerda sempre. Buff. Vixe! Vai perna esquerda. Perna esquerda. 5, 4, 3, 2, 1. Acho que teve gente que ficou sem. Pedi isso aí. Porra. De boa. Vai sobrevivendo aí. Perna esquerda, por favor. Buff em 5, 4, cadê? 3, 2, 1. Sempre perna esquerda, pessoal, sempre. É, 62% para o DPS para poder pegar o outro buff. Para o DPS. Para o DPS. Para o DPS. É, buff em 5, 4, 3, perna esquerda, 2, 1. Pode bater. É, ADD, fazendo favor. Quando terminar os ADD, perna esquerda. Perna esquerda. Vou levar o buff. Buff em 5, 4, 3, 2, 1. Protege. Aí. Cadê? Perna esquerda. Fica aí, fica aí, fica aí, fica aí. Não move, não move. 5, 4, 3, 2, 1. Agora fica na perna direita dele aqui atrás. É. Sempre perna direita, tá? Agora. Quando ele estiver nessa posição. Na direita mesmo, não fica embaixo do rabo dele não, que senão apanha. Buff em 5. Não, ainda não, mas eu vou levar já. Buff em 5. Meu jogo travou, meu jogo travou. Não mexe, não mexe, não mexe, não mexe, não mexe, não anda, não anda. Fica na perna direita aí dele. Cadê? Fica na perna direita dele aí. Vou levar o buff. Filho da puta, velho. Segura aí, pessoal. Buff em 5. Perna direita. 4. 3. Ixi, não vou chegar. Cheguei. Ah, ficou atrás. Foi mal, pessoal. Muito longe, velho. Esse boss não pode ficar tão longe, ADD. Tem que ficar no meio esse boss aí, velho. Já vai pra perna esquerda dele que eu vou levar o buff. Quem tá sem buff, perna esquerda, viu? Aguenta que eu vou... 2, 1... Aí. Quem tava sem só, tá? Cadê? É, buff em 5, 5, 4, 3, 2, 1, perna esquerda, 2, 1, cadê? É, buff vermelho, get flower. Pega flor, foi mal.
Perna esquerda sempre, fazendo favor. Cadê? Perna esquerda, vou levar o buff. Buff em 5, 4, 3, 2 e 1. Cadê? É iframe. Vou levar o buff. Buff em 5, 4, 3, 2 e 1. É vermelho, pega as flor. Cadê? Alguém pode falar o tempo do azul, fazendo um favor? Buff 5, 4, 3, 2, 2, 1. Vermelho pega flor. Vocês devem estar percebendo, mas tá curando, viu? Pega a flor aí, pessoal. Perna esquerda sempre. Buff em 5, 4, 3, 2, 1. Boa. Tem que pegar as flores, pessoal. Começar pelo shield de summoner. Vamos lá. Começa o BJ, pessoal. 10 gold do... Pera aí, deixa eu tirar um print, velho. Esqueci. Deixa eu tirar um print. Rapidinho. Vou postar lá na raid 5, tá? Raid 5 não, raid 4. Foi mal. Max, é só você... Ah, não. Tem um Kirska. Vê quem precisa, quem não precisa e bidem. É o Social de Summoner. Kuga, pega o gold pra mim fazer. Passa o gold pro Kuga. The screenshot has been saved. É. Target has transaction. Se anota aí ou eu anoto? Vou anotar, só tô terminando de postar ali. Tá, 10 kills, tô anotando também. Sou shield de Force Master. 10 pro Hiro. Não, o 10 é o bid mínimo. É esse 10 bid mínimo. Fauna, pode bidar, viu? Você não quer não? Fauna, quem mais? É a Fauna, você não quer Fauna? Você não precisa? É o Char do Hero aqui, mas ele tem já, vou deixar pra Fauna. Paga 10 gold, é 10 gold. É.
Pronto, vou passar pra você, peraí. Paga pro Kuga, fazendo favor. Ó, o shield do Gunner vai ser free bid, um gold, tá? Quem quiser tentar pegar pena aí, ó. Quem quer um gold, um shield de Gunner aí. Só bidar. Ô, Grind. Oi. É um nível 3 desse bagulho, passa? Como que é? Ah, pra pegar pena, né? Entendi. É, não passa pra de sharp outro. Um gold, dois gold do Yanase. Você sabe quantas penas vem quando desmonta? Tem chance de vir uma. Chance de vir uma. Tá. Dois gold do Yanase, dou-lhe uma. Dois gold do Yanase, dou-lhe duas. Dois gold do Yanase, dou-lhe três. Vendido. Paga dois gold pro Kuga, fazendo favor. Cinco Elysium Crystal, pode bidar. Dez gold do Eros por cinco Elysium Crystal. Dez gold do Eros, dou-lhe uma, dou-lhe duas, dou-lhe três, vendido pro Eros. Pago o Kuga, Eros, fazendo favor. Pode começar o bid do Brinco de Fogo, se quiser. Pagar mais? Não, começou o bid do Brinco de Fogo, hein. Eu bidei 50. Eu não vou bidar, não. Vai bidar, não? Ah, tá, beleza. Só vou bidar na Soul Shield 7 e 8 se a gente fizer alguma coisa. Tá. Opa! A clan member has connected to the server. $450 do Hiro, dou-lhe uma, dou-lhe duas, dou-lhe três, vendido. Hiro paga pro Kuga. Cadê o Kuga? Vamos pro Boys 2. Target has changed. Target has confirmed transaction. Deixa eu anotar aqui, 405. Assim. Ah, eu tenho que. Foi 10 gold da Fawn, 2 do. Foi do Yanase, né? 10 do Eros. E 450. Foi isso, né? Teve 10 mil também. Do Kiska. 10 do Kiska. Peraí que eu já vejo, é que eu tô na tela de load. Como eu tô streamando também, não é muito legal dar alt-tap, senão o jogo crash. É, 10 do Kiska também, só tô, se esqueceu. Ah, do shield, né? Ah não, já anotei. Foi o primeiro que eu anotei. É, 10 Kiska, 10 Fawn, 2 Yanase, 450 Hiro, 10... Puta porra, virei ping-pong! Foi atacar sozinho ou animal? Não, eu dei e o cara me puxou. Sei.
Aqui vamos fazer igual eu tava fazendo semana passada as raids. É. Eu vou enviar eixo. Fora só o tanque vai bater, normal. E todo mundo nas 12 horas. Deu 26 stack, alguém vai ter que dar essa call. Deu 26 stack, muda a DD. Vai pro DD das 7. Deu 26 stack na DD das 7, vai pro DD das 4. 26 stack na DD das 4, vai pras 12. Fica fazendo isso, tá bom? Eu posso separar isso só um minuto. Quem vai aparecer essa? Acabei de falar, o capeta que eu vou arrumar as PT, o demônio. Surdo. Surdo! Tô zoando. Você vai. Você bate primeiro fora, tá? É. A PT2 é fora e a PT1 são separation, ok? Todo mundo da PT2, 12 horas, fazendo favor. Na verdade, todo mundo 12 horas. Vai todo mundo 12 horas, hein? Tranquilo. Você segura o água lá do Wolf, tá bom? Lá na sua separation. PT1 seu separation, PT2 fora. É uma coisa também, o Faune e Kirs Kabarik, quando começa aqui, vocês já usam suas skills de escudo do mago, aquele C, tá ligado? Quando começar a usar DD, porque os de fora vai começa a atacar aqueles espinhos, sabe, por um tempo, aí machuca. Aí o Summoner e o FM é bom usar suas proteções aí no começo. Aí depois fica tranquilo. Deixa eu ver. Quem dá a Kuga, você dá a caldo dos stacks? Quando tiver 25 stacks, vocês já pode. 24 stacks, vocês podem mudar de boy já. Cês, das 12, vocês vão pra 7. E das 7, vocês vão pra 4. Tá? Nessa ordem. Deixa eu ver se tá todo mundo aqui. Tá. PT da sua separation, pode ir pro meio. PT1 pro meio. Vem pro meio, pessoal. Aqui dentro é só stun, tá? E não dá CC fora. Não, nenhum tipo de CC, tá? Nos ADD não dá CC. Não, nada. Só bate. Só o Kuga batendo. Aí. Stun aqui dentro. Troca, vai lá pra 7, pra 7. Vocês estão indo pro lado errado, 7. Acelera o DPS aqui dentro, velho, senão não vai dar tempo. Pô, eu não fui pra sua separation. Eu vi. Pode trocar, pode trocar. Stun?
tá, reseta. Não deu tempo. É, não deu tempo de matar aqui dentro. Faltou 6 milhões. 6 milhões pra. E acabou o tempo. Por que aqui fora, cara? É, às vezes buga, velho. Mas eu fiquei de fora e deu timer aí, eu morri no mesmo tempo. É, não. Ai, velho. Buguei, sou. Que se você fazer tentar fazer a mecânica dos boss rotacionando, isso dá mais tempo pro pessoal de dentro. Muda não, Kuga. Muda não? Porque o tempo é fixo dentro. É que faltou o dano do Eros, o Eros dava aquele dano ali suave. Eu sou o Burner também, né? É. Eu não entendi porque fiquei de fora, velho. Um negócio louco. É que como mudou pra 12 main, ficou esse negócio. Tanto que uma na raid passada eu era o tanker e o boss pegou e me puxou sem mais nem menos pra dentro. Nossa, que retardado. É. Comecei a bater no bichinho ali sozinho e me puxou. Tá vendo a sorte esse segundo. Eles deveriam arrumar isso aí, já cagaram domingo lá já. Né? Escuta a call do Kuga aí. Deu 24 stacks, já pode mudar, pô. Porque pegou acho que 28 stacks e morre, viu? Todo mundo, instante. Mas é que até você sair do 28 e chegar no outro, você pega mais 20. Sim, sim. É, vou dar a pitac. PT das suas paredes, vai pro meio. Vem todo mundo pro meio. Vem, pessoal. Deu um SS sem querer aqui, pô. Só o Kuga batendo. Aí. Aí, todo mundo entrou, bora. Consegue continuar dando call aí, ô Kuga? Mesmo. Stone, aí. Puta, mas eu não tô vendo. Pessoal, quem tá consegue ver os stack aí? Dá as call aí. Stun. 25, 25, aí. Para. Vai, pode ir, pode trocar, vai. Eita, quem vai tocar? Não precisa ter medo de trocar, pessoal. Stun, seu separeixo. Prepara stun, seu separeixo. Não esquece do stack, Pierce. Tá. Deixa o burn? Stun seu separation. Vamos para as 4 horas, viu, seu separation? As 4 não, para 7. Boa. Eu vim aqui só pra. Agora pode descer ali. Né? Continua os stacks, continua revisando. 18. E se morrer, já troca. Só fica o Kuga em um pra ficar tirando o HP. Só fica você, o Kuga, nesse aí. Qual aqui? É, no. Das 7, das 4, sei lá.
Aí vai todo mundo pras 12. 12? É, 12, tem que matar os das 12, né? Troca, vai lá pro onde tá o 2 e o 3. Ah, já foi. Era só 12 horas, por isso que eu perguntei. Quem tiver muito stack aqui no 12, troca, vai lá pra debaixo que precisa lá. Boa, pessoal. Boa. Sai do meio. Eu tô morto. Tá. Muito boa, pessoal. Vou dar uma pita aqui, ô Kuga, e eu te ressuscito assim que... Bora, pode ir, Uf. Parabéns, pessoal. Muito boa. Tá vendo, velho? Semana passada era merda dos... Não, semana passada tava bugado. Bugado demais. A gente fez de primeira, velho. 30 vezes isso aí semana passada. Tentando, né, velho? É, não, sim, claro. Deixamos 50% ainda. Não, foi bom pra caramba. Sou Shield Summoner, 10 gold. Começa o BJ. Peraí, vou tirar o print, esqueci. Deixa eu tirar o print. Cadê? Dez do Cursed, dole uma, dole duas, dole três, vem tiro. Uai, lagou tudo aqui, eu nem vi, velho. Foi mal. Não, foi mal. Aqui deu lag aqui, velho. Que eu tô postando. É, o Varik deu 20. O que é isso que vai pagar mais? Vai passar? 30. Escreve no chat. Tá, foi mal. 30. É, fazendo favor. Vou fumar e já volto. Beleza. Vem cá, Barico, tô do lado da caixa. Tá. Pra mim, pro Kuga. Kuga e Yu. Sou Shield de Arlok, pode começar o bid. Eros e Anazi. Ô Anazi, você precisa? Yanazi? Bom, eu já tenho, cara. Se quiser fazer o upgrade aí, pode pegar. Tá, 10 do Yanazi, dole 1, dole 2, dole 3, vendi. Pago o Kuga. Um gold no shield de Gans, porque quando não tem Gans cai todos os shields do mundo. Se eu vim aqui com o meu vai vir negativo, eu tenho que pagar se sou shield pra ele. É sempre sorte, assim. Não, não é nem sorte, é sacanagem mesmo. Não tem um aqui, cara, não tem um. Não. Aí, tá tudo na programação do jogo. Né? Um gold aí, alguém quer pagar um gold pra esse shield aí? Eu pago, cara. Tá. Vou te passar, paga o Kuga aí. Deu o Kuga. 7 Elysium. Cinco do Uff.
10 do Eros. Passou. Mais alguém? Doli 1, doli 2, doli 3. O Eros, o Eike Batista do Dentizão comprou mais uma coisa. Aham. Pra passar. Parecendo brechó hoje. Só se for 25 do Zelisa. Não, mas aqui já ajuda bastante. 50 gold pro anel de Frost aí, ó. Sobe dá. Tipo, os caras 50 do Yanazi. É. Não, de... Não sei, não lembro, deixa eu ver a regra. Eu fiz, mas eu não lembro. Eu fiz, mas eu não lembro. É 50-50, não. É 50-50, foi mal, pessoal. Eu... É tanta coisa, velho. Foi mal, foi mal, foi mal. Sem do Yanazi, bicho rápido. Calma aí, calma aí, calma aí. O Yanazi deu 50, depois o Eros deu em seguida 50 também. Então, teoricamente, quem tá pagando 100 é o Eros. Tá, então... Bida e Yanazi 150, fazendo favor. Pronto. Agora Bida 5 mil e o Eros. a pergunta que não quer calar, alguém aqui tem chave do corredor? Não tem. 350 tá. O Eike Batista levou mais uma. Oh, o Eros. Que figura. 400, paga o Kuga aí. Vou te passar. Parabéns, Zero, pelo anel. Dá trade aí. Um gold pra essa máscara linda. Essa máscara aí, pelo amor de Deus. Vamos ter que fazer corredor, viu, pessoal? Tá nerfado ou tá... Tá nerfado, tá nerfado. Mas não deixa de ser o corredor, né? É, corredorzinho embaçado. É. Um do Kirska, dole 1, dole 2, dole 3, vendido, Kirska. Parabéns por essa máscara linda. E bora. Agora coloca no Charmali, Jim. Deu Spider. Deixa eu anotar aqui. Daqui. Ah, é. Espera que eu vou dividir as PT aqui. Acho que tá bom assim. Tá bom. É... Quando todo mundo chegar aí me avisa que vamos matar os dragãozinhos aqui. Aqui, bora matar os dragão aqui, o da direita primeiro.
Sai do meio, viu? Matou esse aqui, sai do meio. Encosta na parede aí. Se curem. Ixi, já agrou no Kirsko. Ó, vai, bora. Voltei. É. PT1 esquerda, PT2 direita, tá? Ouvi, mãe. Ué. É. Sou separante bugado pra variar, velho. É, tá resto. Valeu, Sérgio. Mas se o Speedão tivesse on, ia pedir o chave pra ele, mas. Ele tá off. Foda, ele tem chave lá no tratorzão lá. É. Que merda. Pera aí, rapidão, vou tirar a moto da minha mãe ali. A clan member has connected to the server. Voltei. Ó, meus resistes estão com dó. Se alguém quiser puxar aí. Sempre agrando um por um, viu? Acho que você está ligado já, né? A clan member has connected to the server. Vai. Não, não é bom. Pô, vai matando dos cantos só. Primeiro. Melhor. Espera o Gandão chegar perto da porta e vocês puxam eles. Puxa ele, quer dizer. Teve um aqui que bugou na parede, doido. Entalou o gordo. É, obeso. Espera o grandão chegar aqui perto. Agora ele fica só sambando lá, o da puta. Deixa ele chegar, porque se atacar ele vai soltar a cordinha. Connected to the server.
Tá. Vou terminar de matar os bichos, cuidado pra não agrar o dragão que aparece, tá? Tá, agora espera os meninos terminar lá, quando terminar aí me avisa. Pessoal, eu não consigo pegar, se alguém quiser pegar ela. Pegar o quê? Ah, o chão, não tô conseguindo pegar. Tá, vou contar no 3 a gente bater. 3 começa a bater, tá? 1, 2, 3, pode ir. Pode usar seu burn e do bluff aqui, velho. Boa. Cura a vida aí. Cura a vida aí. É. Benahim é igual o time dele, só fica no chão, doido. Sei. Vamos matar o do meio aqui, ó. Bora. Só esperar o pessoal acabar lá. Não abre o dragão. Aqui, ó, já vou explicando pro lado desse lado. Pro lado desse lado, viu? É. Pro pessoal desse lado aqui. Aqui a gente vai atacar ele e ele vai enviar a gente pra sua parede. Pra variar, porque esse jogo só fazer isso, esse jogo filho da puta.
Aí, na sua separation, ele vai voar pro outro lado, pra esse lado que a gente tá aqui. A gente vem correndo pra esse lado, fica batendo nele, aí vai pra CC, né? Aí ele, a gente dá KD. KD, viu? KD. KD, pessoal. KD. Aí, deu KD, a gente vai sair da sua separation. Vocês startou aí? De boa. Tranquilo, só resetar aí. Vinde. Aí? Oi. E o Kuga avisou por que, que não vem? Quem? Kuga Yuma? Kuga tá aqui, pô. Aí, ué, quem tá faltando? O Heisengar. Ele avisou? Não. Eu coloquei o. Que porra é essa aqui? O Barix colocou? Ah, velho. Porra, mano. É. Eu coloquei o Barix no lugar do Heisengar. O Barix tá aqui. Tá. E tamo fazendo um corredor aqui. É, eu vi, vocês fizeram bem rapidão. Sim, a gente não wipeou o primeiro e só wipeou o segundo porque o Eris não foi enviado pra suas paredes, não deu tempo de matar o boss. Aí na segunda tentativa a gente matou rapidão, não foi? Foi facinho, né? É, porque eu tava lá, velho. E os drops foi maravilhoso, velho. Brinco de fogo e anel de gelo, doido. Que imposta, velho. Imposta caralho, flamenguês de merda. Pera aí, deixa eu falar um negócio pro meu irmão que ele logou no ping aqui e já avisou que eu vou ser banido, pera aí. Fechou, vou cair, viu? Caí. Caralho. Vou relogar aqui. Inferno, velho. Filho da puta ainda falou que feche. Viado. Isso que é irmão, hein? Derruba ele. Tem que usar o exit lag, que é quase a mesma coisa. Fecha sempre. Mas antes derruba ele. Tá doido, né? Se eu derrubar o meu irmão, ele me mata. Oh, caiu o Discord e voltou. É... E como é que foi o primeiro e o segundo boss? Eu... Ah, você não ouviu o que eu falei? Não, é porque caiu no Discord. Ah, eu falei que o primeiro a gente matou de primeiro. Aham. E acho que ele caiu. Primeiro foi de primeiro, o segundo só deu um wipe lá porque essa separita não arrastou uma pessoa lá pra dentro que deveria ter arrastado. Ah, entendi. De segunda, no caso. Mas foi tranquilo. Resolve. Caralho, eu fechei aqui, doido. É, eu já falo, só deixa eu falar o primeiro e o segundo boss pro Fanad. Ele já falou. Tá. É assim, a gente vai atacar ele, ele vai enviar a gente pra sua separation. Ele vai lá pro canto da porta. E lá ele vai, a gente bate nele e vai abrir pra CC. Quando abrir pra CC é KD. Aí a gente vai sair dessas paredes e ele vai pro outro lado. Aí a gente corre pro outro lado, fica batendo nele. Quando ele abrir pra CC, stun. Ah, não esquece que quem pegar o agro desses troços aí, na hora que ele mandar pra sua parede e cruzar a sala, quem tá com o agro não chega perto do boss até ele jogar as três bolas no chão, porque senão mata todo mundo que tiver em volta dele. Porque senão ele vai jogar no meio. É. E você vai ser longe daqui? É, e anda pelo canto da sala direita, né? Né, Fanad? Canto direito, né? É, anda pelo, tipo assim, o... Vai começar a bater no boss, alguém vai pegar o agro. Do tanker que ele fazia na outra? O tanker, ele é parecido com o tanker do primeiro boss lá, a hora que ele coloca a cabeça no chão, sabe? Uf. Ah, entendi. É, aí, digamos, ele vai cuspir uma vez, vai cuspir outra, vai cuspir outra, aí que você pode pular nele, tipo. É, cinco vezes, é alguma coisa assim. É mais ou menos assim, digamos, se você pular nele já de cara, ele vai cuspir três vezes embaixo de você e vai fazer um campo assim que vai começar a dar dano em todo mundo. Ô Fanad, enquanto eu não logo aqui, eu quero falar com você. Não, peraí. Aham. Então vamos mudar a vida aqui, cadê isso, né?
5 golden. Eu acho que é. Peguei no alto lá. Foi 5 ou foi 10? Isso que é azar. Try again later. Please try again later. A clan member has connected to the server. Ô Kuga, invitei, mano. Desculpa a demora aí, eu tive que relogar no ping, tive que... Tranquilo. Ô Max, invita aí e passa o... É, o líder. Invita o Hiro, vou mandar PM pra ele. Estranho, né, velho?
Agora passa o líder da aliança. Ei. Tô voltando, mouse, demora, hein. Vocês matam o dragão ou estão esperando? Tá, tá. Estou indo. Bora, estão todo mundo aí? Eu vou contar. Uff, tá aí? Beleza, vou contar. 1, 2, 3. Pode ir, pessoal. Tá, atravessa a sala. Não esquece que é cadê quando abrir, viu? Já coloca a florzinha no chão aí, os FM. Cadê? Boa. Ele vai lá. De boa, continua. É stun? Oh, cadê? Pode ser. Já foi. Vai atravessar aqui. É, atravessa de sala. Que morreu. Não, tava morto, morri. Morreu todo mundo aí? Aqui desse lado. Só tá aqui. Só separei. Ah, beleza. Reseta, né? Reseta aí, pessoal. Aí. Já matou nós. Não achei graça. Também não. Com silêncio, o cara falou no chat, os caras não vão a sério. Pô,
primeira porrada ele me jogou lá no começo da porta, caí nos bagulho roxo e já morri, tá ligado? Caramba. É primeiro KD, aí depois, acho que muita gente não vai ter KD, aí usa stun, que é mais fácil. Mas primeiro é KD, pessoal do lado do Kuga aí, ó, FM, já coloca a florzinha no chão, quando mudar de lá. É, o KD é mais importante, você sair vivo. Sim. Aí pessoal, o clã Brazilians Unite tá recrutando, acho que eu cansei de ser líder da Lotus, vou mudar de clã daí. Brincadeira, véio. Mas é sério mesmo. Nossa, cada um. Tô zoando, pô. Eu vou pro clã chamado Guardiões Lendários. É, vai, besta. Quando chegar todo mundo aí, me avisa. Esperar os meninos chegar aqui. Fica perto. O 3, hein? Um, dois, três, vai Corinthians. Já preparem o KD? KD? É. Cadê? Boa! O Agro tava em você, por isso que... Stun! Não tem problema. Quantos por cento aí? Quantos por cento aí, pessoal? É. Vai morrer tudo. Cadê? Cadê? Quase, pessoal. Quase, por pouco, hein? Vai, Corinthians. Vai morrer tudo. Morreu. Reseta, né? Reseta aí, pessoal. Se mata um pouquinho. O que tá faltando aí, Kuga? É... Eu vacilei. Na outra eu não tinha pegado o agro. Aqui eu segurei água. Não, mas coloca aí, pô. Isso é o tanque desse lado aí. Rapaz, ô Alice, o microfone tá aparecendo na TV sem sinal daí. Oi? Seu microfone tá aparecendo na TV sem sinal daí. Você fica chiando, ligado? Quando fica preto e branco. Ou você tá jogando e balançando ele. Balançando. Caralho. Você é triste, viu, Grito? Não, pô, sou feliz. Doido. Rapaz, acordei numa dor de cabeça, tá desgado, numa dor de cabeça. Doido. Ah, você falou, velho. E aqui hoje tá frio, doido, tá só 72 graus embaixo da sombra. Caramba, hein? É, inverno. Tempo exótico aí, né? É exótico, só se for desgraça mesmo, é exótico. Deixa eu ver quantos mil graus tá aqui. Eu sempre faço isso, velho. Eu vou digitar o nome da cidade e escrevo clima tempo na procura. Vai tomar no cu, velho. Na hora que eu vejo, ele é um doente mesmo. Menininho bom, né? É lá, tá frio hoje, 34 graus só. Dele. Ah, dá até pra esquiar, ué. Dá, pô. Os meninos tava ali indo nadar hoje ali, ó. Pescar peixe na neve, tipo os iglu. Eu vou até o serrote pra partir o gelo. É. Vou contar aqui, viu. Ah não, tem um menino chegando lá ainda. Tá. Um, dois, três, pode ir.
Já usa seu burn e o bluff aí desse lado aí, o falta os meninos aí. Dá um burst aí. Cadê? Ó, que tamanho bonito. Morreu. Stun? Boa. Berenrim, fica no canto da parede, baby. Cadê? Boa. Tá. Vou mesclar umas pessoas aqui, velho. Quantos por cento chegou aí? 7kk. Eu também. Caralho. Não tô acostumado, foi mal. Eu tô. Primeira vez de tanque. Não, de boa, relaxa. Combinam os CCs que vocês vão usar aí desse lado aí, ô cu. Não vão pra ainda não, eu vou mudar umas pessoas aqui pra equilibrar mais. The party leader has been changed. Ó, Stealth e Benerim vai do lado direito agora, tá? E o Alice e o Barik vem pro lado esquerdo. Esquerdo, ao contrário do direito. É, que não é o direito que é esquerdo, que o esquerdo não é direito e o direito não é esquerdo porque vai Corinthians. Esquerdo ou sua esquerda? Depende do ponto de vista, porque se o ponto de vista for vesgo, a minha esquerda é sua direita, e se você for vesgo, a minha direita é sua esquerda, entendeu? Ah, agora se você for estrábico... Tomar no cu. Não falei isso não, velho. Aí você vai ter duas direitas. Rapaz, aí larga a mão, viu? Mas é besta mesmo. Caralho, que idiota, velho. Aí não vai ter jeito, essa é o direito, mas é só direito. É, né? Aí eu tô achando que o direito vai ser reto, doido. Imagina um cara que faz malabarismo vesgo, doido. Imagina, quase tá que bota aqui. Ele só joga a mão pra cima. Vou contar, peraí. É. Um, dois, três, vai! Prepara um KD. Cadê? Troca o lado. Pode abrir stun, viu? Stun. De lado. Manda abrir KD de novo, viu? Cadê? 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 Cadê?
Continua. Quantos porcento estou? Porra, velho. Morreu aqui. Nossa, morreu aí todo mundo, né? Tenta colar na parede, galera. Porque aí se o fogo chegar ali, você não. Reseta, vai. É, tipo assim, tenta ficar na porta quando ele. Pessoal, bate o massa aí se conseguir, velho. Tipo, usa todos os buffs do mundo aí. O negócio é quando ele pular lá pro outro lado, tem que sair correndo pro outro lado. Se atrasar um pouquinho, já era. Isso, e tem que ficar um pouquinho mais perto do bônus. Pode resetar, pessoal. Se der atrás dele. Na verdade, você consegue ficar tancando aí, Uff? Tá, fica tancando aí, Uff. Vai todo mundo pra direita. Corre lá. Vai todo mundo pra direita, corre. Vai fazer aquele esquema? É, corre lá. Deixa o Uff tancando aqui. Se precisar de gelo, avisa aí, Uff. Morre não, meu Jesus. Boa. Todo mundo pra direita, pessoal. Todo mundo. Vai. Faz normal aí. Senta o cacete nessa porra. Espera chegar todo mundo, não ataca o boss. Consegue entrar, não consegue? Consegue. Tá, entra aí. Entra todo mundo. A hora que chegar todo mundo, vocês atacam. Espera só dar res no gato quando chega lá. Espera todo mundo, pessoal. Vê aí quando chegar todo mundo com o guia, avisa que pode ir. Vai, mata essa porra aí. Usa tudo se estiver aí, velho. Faz normal, cadê? Depois. PT do lado esquerdo pode voltar. Tem uma boa, pessoal, boa. Boa, Uff. Tancou muito, moleque. Zica. Bom que é 6 semanas sem precisar fazer essa bosta desse corredor, doido. Sangue de Jesus tem poder nessa porra. Abençoa. Não, esse corredor tinha que ser extinguido, doido. Extinguido igual os bichinhos é, tadinho dos bichinhos. Tinha que sair. Essa porra, essa praga. Só atrasa a vida nossa. A gente gasta mais tempo no corredor do que no... Rapaz, eu tô com dor de cabeça. Tem que ficar vendo esses bichos gordo obeso igual eu. Eu fico achando que é eu que tô ali. Esses corno, filha da puta. Vamos começar, mata o gatekeeper aqui. Tá. Não é possível não, velho. A gente vai fazer o seguinte, espera os do meio vir, chegar aqui. E já puxaram um, vou matar esse mesmo, dá nada. Vamos esperar, foda-se. Que expert, qual foi o problema? Não, de boa, tô suave, só tô... cabeça. Suave. Pai, o almoço hoje... Ô Eros, você curte churrasquinho, Eros? Ô, meu amigo, hoje o churrasquinho foi bom, deu bom, hein?
carne de monstro com molinho de... molinho de... de desgrama. Achei que você ia falar com a barbecue, mas não tem barbacu. Barbacu. Que desgrita. Pô, de barbacu, rapaz, fudeu, molho ruim da porra. Pô, você sabe que é um Texas, esses lugares assim? Os caras vão em... Brasileiro, vocês são tudo acostumados com ele. É, esses retardados usam molho até pra tomar um banho, esses loucos. Barbacu em tudo, velho. Cara, é costela com molho. É, é até arroz com molho. Com ente. Eles nem comem arroz, né? Não. Esse lado aqui tá profissional. Puxa mais uma. Churrasco aqui da vizinhança, que é coletivo, cara. Caralho. A gente junta o gato em uma semana, cara. Caralho. É gato pra dar e vender. As bolsas caminhando a noite inteira aí. Cê é louco. Aqui na skin de casa tem mais de 8 mil. Tudo da vizinha ali, mais de 8 mil. Rapaz, churrasquinho, né? Você é doido? Ela chama Ibama, o Procon, tudo. Não, eu cerveja pros caras também, ó. Você é doido? Eu sou pobre, eu podia estar comprando dinheiro em coin. Segredo. Maldito, doido. Dinheiro pra ir em coin. Cuidado que aqui tem dragão também, viu? Não, puxa não, rapaz. Volta aí, ó. Cuidado, tem dragão aí, vai agarrar o dragão. Aí, sai. Corre, Bino. Cilada. Quando vocês nasce o dragão aí, avisa. Ainda falta dois minutos. Quando eu vou no Subway, eu peço um Burger King. Eu moro no interior, aqui não tem nada assim desses negócios famosos, tá ligado? Aqui no interior só tem demônio mesmo. Não dá pra você jogar um molho comigo. Você é doido, rapaz. Ou, oh, dá raiva aqui, tipo assim, dá 10 e pouco da noite, tem vezes que eu tô com fome, tá ligado? Aí eu falo, vou pedir um lanche, né? 10 horas da noite, já acabou os pão dos lugares, já fechou, já vai, rapaz, 10 horas da noite, doido. Hora que bomba. A hora que eu tô com fome, doido, acabou o pão. Só porque eu ia pedir 18 lanches, se fudem. Foda, velho. Quando tiver pronto aí, avisa. Aqui, se eu não me engano, é só DPS, viu? É só matar essa praga aí. Próximo que é chato.
É, o próximo é dos Daisy, cadê? Bora, tô pronto aqui. Tá, um, dois, três, vai, Corinthians! Sei que você me ama, era, só sei. Aê, porra, matei. Nossa. Que remix que é esse aí, velho? É o quê, doido? Eu só entendi o que... Pegar meu gun aqui e estourar essa porra desses bichos tudo no fio dele. Comeu ontem lá, mas tá muito papel, velho. Ah, mano, é que no começo é foda mesmo, gasta pra caralho. Eu não queria gastar não, velho, mas é o dedo coça. Então, mano. Aqui, ó, quem tem Daisy, põe pelo menos um Daisy aí. E é bom ter KD e Stun também. Ainda tá aqui. Eu vou... Pode falar, pode falar. Quem ficar fora é o pessoal que vai dar CC no, nos ADD. É, vermelho é Daisy, azul é Stun, e tipo o Iruga lá do Azura. E verde é Knockdown. Eu vou atacar o boys aqui, eu vou ser o tanque, né? Range, tem que ser um range aí desse lado também. Pode ser a Fawnie, ou o Yanazi, vocês escolhem. Fica atacando no começo sozinho só pra segurar o agro. Aí tira a skill de agro aí os tanques. E é isso, velho. Quando vocês entrarem na sua separation, só continuar batendo no boss. Agora eu não lembro se na sua separation é o pessoal que ataca os ADD ou é o pessoal de fora, mas acho que é o pessoal de fora. O pessoal de fora, né? Pra tirar a galera de dentro. De fora. Então o pessoal de fora dá CC nos Tigracatica. É, vocês quiserem ficar nos cantos aí pra ficar mais fácil pra acertar. É. E vai, Corinthians. Pode ir? Tá com aquele negócio de dar. Tem que dar dois stun, dois days ou. É um só. Ah, um só, beleza. É. Você tem que ficar. O range é 16 metros, né? Ou tem que ficar perto dele? Não lembro. Acho que é 16. Deixa eu conferir aqui, peraí. É 16 metros, bora. Posso contar? Pode. É só os tanque range batendo, aí solta o Soul Burn pra ficar mais fácil. E Bubluff. É, um, dois, três, vai Corinthians! Já podem bater. Segura esse dedo, flamenguista maldito. Caralho. Vou parar de bater, pega o ar. Que Thank you.
Lado esquerdo, cadê? Lado esquerdo, cadê? Lado direito, stun. É duplo. É duplo, irmão. Pronto. E aí, segura o DPS, pega o alá, como é que tá agora? Não, não, não precisa. Continua batendo normal aí. Eu dei stun e falhou aqui, não. Tá. Morreu aqui. Quantos por cento aí? Caraca. Claro o DPS aí, pessoal. Esse cavalo. Mandar o timer aí, galera. Dá tempo sim, quantos por cento aí? Pô, chega esse gato pra lá, ó. Boa! Pega, pega, ó, vamos fazer assim, ó. Aí desse lado, o Kuga pega três chaves. É, deixa eu ver. Pode pegar, pode pegar. Aqui desse lado, pega. Eros, pega. Pega duas. Tá. Eu vou pegar essa. Não, pode pegar. Quer pegar? Pega essa também. Pega essa também. E eu pego a última. Beleza. Fechou. Tá, vou arrumar as PT. Eu vou ser o... Ah, deixa eu ver... Vou arrumar as PT aqui. The party leader has been changed. Looting rules changed to master loot. PT2 vermelho, PT1 azul, PT1 no azul, quem pode dar o combo aéreo e as cal lá no azul quando vir os laser? Você pode dar o... Ah não, tá certo. Uff, você tanca o boss azul aí, tranquilo? Você tem que tancar ele sempre virado pra parede, tá? E... Ah, beleza. E quem tiver no boss azul, sempre perto, nunca longe. O boss azul é sempre perto. Fica bem colado, porque ele pode jogar pra fora e não usa o F. Tipo, na hora que ele te empurrar, tá ligado? PT2... Alice, você consegue dar o combo aéreo aqui no PT2? Ou o Kuga? Vou tentar dar o combo aéreo. Beleza. Vocês sabem os lasers que pode pegar e que não pode pegar, né? É sempre da cor, a cor igual. E da cor igual. O que pode é a cor diferente, o que não pode é a cor igual. Alguém tem alguma dúvida? Aqui no boss vermelho vocês têm que ficar longe, tá? Espera eu atacar um pouco pra segurar o lago. Eu aviso quando puder atacar. Sempre dentro do circo. Alguém tem mais alguma dúvida? Eu vou colocar o meu no mute aqui. Tá. Pra não atrapalhar. Quem pode dar as call aí no azul aí? Pra falar o laser? Você pode, Eros? Pô, posso, cara. Eu vou voltar no... Beleza. Aqui. Tá ligado, né, os lasers? Sim, eu vou avisar azul. E o que tá vendo, beleza, galera? Beleza. Pra não atrapalhar. Deixa eu dar o bibi aqui. Pode ir, Uff.
Pode atacar. Vermelho primeiro. Stun. Joga. Derruba. Derruba. Aí, boa. Acho que não. Mas não tem problema não. Pelo menos não pegou o vermelho. Galera, vai abrir com o azul, ó. Ó, primeiro vermelho. Stun. Bomba aérea. Peraí, você pegou o agro aí e fica na parede. Pra trás do boss. Putz, puta foda. Fica bem embaixo dele, Eros. Não, ele empurrou e tá fora do quadrado. É, quando chega... Stun! Stun! Joga! Aí, boa! Azul. Primeiro vermelho. Ó, vocês gastaram stun aí, hein? Stun. Bomba aérea. É, eu vi vocês gastando stun aí, pessoal. Não pode fazer isso. Não tem problema, não tem problema. Não é pra gastar o stun, tem que esperar chegar os lasers. Vermelho, vermelho. Stun. Bomba aérea. Tá faltando stun aqui. Problema não, você não pode pegar mais um. Para de bater aí no vermelho. Só deixa eu batendo. Pessoal aí do azul, tu tem que acertar esse agora, viu? Ó, azul, abriu aqui. Primeiro vermelho. Stun. Bomba aérea. Show de bola. Tem que acertar esse, pessoal. Mesmo que não pegar no azul. Eu falo, peraí. Stun.
Stand. Boa, boa. Só eu batendo. Porque a diferença tá grande. Tem que acertar esse aí também, pessoal. Aí no azul. Abriu aqui no azul. Ó, primeiro azul, hein, galera. Stun. Combo aéreo. Deixa descer. Aí, boa. Boa. Continuou assim, pessoal. Tem que acertar esse. É vermelho primeiro, hein? É. Stun! Joga. Stand. Pode descer. Boa. Não, relaxa. Tá de boa. Tem que acertar aí no azul, hein? Não pode errar, senão fode. Azul. Ó, primeiro é azul, hein, galera. Prepara o stun. Stun, levanta. Hello aí, né? Hello. De boa, continua. Continua, tá quase, pessoal. Quase. Boa, pessoal. Boa. Parabéns, pessoal. Muito bom. Esse grupo aqui tá muito bom, velho. Tô gostando demais de ter a chance de comandar vocês aí. Valeu mesmo, foi muito bom. Faz tempo que você não fazia conosco, né? Faz tempo. Tava uma saudade de vir aqui, velho. Uns dois domingos, mas não é? Sei lá, tava cansado de trap, né? Tô zoando. Não, é muita raid eu tô mexendo, velho. Foda. Vou postar lá e já linko aí. Vem pra cá, galera. Fica mais fácil. Opa. Só um minutinho, não vou pôr iniciar o bid de nada, porque tá postando aqui e aí fica moleque. Começar o beat, peraí. Sete Elisão Cristo. Pode me dar. Dez do Eros, dou-lhe uma. Dez do Eros, dou-lhe duas. 10 do Eros, dole 3, vendido. Paga o Kuga.
Target has changed. Target has transaction details. 10 gold, Soul Shield Blade Dancer. Dez Benihime. Vinte do Alice, do Leoma, do Duas, do Três, vendi. Pago Kuga. 10 gold, Soul Shield Summoner. Target has changed transaction. Target details. Has confirmed transaction. Foi 20 de quem? Da Alice, né? É. Sendo Barik, pago o Google Barik, por favor. Soul Shield Blade Master, 10 gold. Peraí, que o Barik entrou em modo de combate aqui, peraí. É ele, não sai de modo target de is in battle. Target has changed. É. Transaction details. Transaction. Sou Xis BM. É. Bid startado de novo. 10 gold do Wolf. Eu passo. Eu já tenho. Tá. Vou passar. Pago o Google. Roupinha, começa com gold, aumenta de 5 em 5, fazendo favor. Roupinha? Ninguém entra da briga? É, gold. 5 gold do Kuga na roupinha. Ninguém quer essa roupinha linda, maravilhosa do Fashion Week 2015. Não? 5 gold do Kuga, dole 1, dole 2, dole 3, vendido. É, 2 Raven King Soul, 2 Raven King Soul, bid mínimo 10 gold, aumenta de 1000 em 1000. Ô! Oh. Caralho! Caralho! Só o bid aí, não aumenta nada não. 10 em 10? 10 em 10. É, pode ser. Ô Kuga, fica salvo a live lá depois pra assistir? Fica, fica. Beleza, vou assistir depois. Você viu errando, feio. Não? Ele demora um tempinho. Não é selada, viu, pessoal? É duas, mas não é selada. Pode falar, Kuga. É, ele demora um tempinho pra renderizar no YouTube, mas... Aí ele sabe. Ah, não. Tranquilo. Eu passo o link. 40... Eu passo o link quando tá. Tranquilo. É, 40 do Eros, dole uma. 40 do Eros, dole duas. 40 do Eros, não... Cara, chato. Verbe da Eras? Vai. Tá, 60. Pago o Kuga.
Pagou? Não, tô pagando aqui. Tá. É, brinco de Frost, pode me dar. Essa parceria com o Banco Central aí, o Eros. Tudo? Tudo? Né? 300 do Yanaz, dali 1, dali 2, dali 3, vendido. Paga o Kugel, Yanaz. Agora eu tô fazendo o loop de Frost inteiro e vou upar pra Heaven, né? Aham. Só deixa... A Energy, eu tenho que ver uma coisa, eu já falo quem pode bidar, tá? Que é regra do clã e eu tenho que seguir, né? Então, só um minutinho, eu já falo. A clan member has connected to the server. Tá, quem vai poder bidar? O Hiro, a Faune, o Kirskan, o Eros, o Barik. Quem pode bidar na Arnett, tá bom? Tranquilo. Podem bidar. O Barik, a Faune, não querem bidar? Barik não vai bidar? Tá aí o Barik? Ah, mais alguém? 300 do Hiro? 350 do Kirsk. Tá, dole 1, dole 2, dole 3, vendido. Hiro paga o Kuga. Oh, só um minutinho, eu esqueci de anotar os outros bids lá no Discord. É depois do Bari que o Shield veio. O Uff pagou 10 no Soul Shield, né? O Uff foi 10 no Soul Shield. Tá. A Rave King Soul foi 60 do Eros? 60 Eros. Eu não marquei o nome tá. Do item, eu só marquei a quantidade. Não, tranquilo. A roupa foi 1 gold pra você? 5 gold pra mim. Tá. Deixa eu ver o que mais. Soul Shield Summon foi 100. 10 do coisa. De BD foi 20 ou 10? Foi a Liz. Tá. O brinco foi 300? 300 do Rianas. E 400 Hiro, né? Sim. Beleza. Tá. Target has changed. Transaction has confirmed transaction. Soma aí e fala pra mim. Quanto que deu que eu vou dividir aqui? Tá. 10 aqui, mais 10 da Found, mais 2, mais 450, mais 10, mais 60, mais 10, mais 2. Vocês fecharam o boss trade já? Já. E hoje? Porra!
Caralho, velho, esse é mas a gente demorou mais no corredor mesmo. Limpou o corredor todo. Caralho, velho, tem o dobro de menos de PS que a Red 3 e bem bato meio mais rápido, velho. Que eu tô vocês aqui, são loucos, velho. 1869 gols. Porra, tá, velho. Mil. Pera aí, rapidinho, pera aí. 1869. Dá 155 pra cada, tá bom? Tá. Fazer aquele então vai pro Heavy King? Não. Quer nem tentar? Por enquanto, não. É porque eu tô com muita dor de cabeça, velho. Eu ainda tenho umas coisas pra fazer, tipo... Por enquanto, não. Vamos o pessoal deixar se equipar um pouquinho mais, aí a gente tenta lá. Sem maldade mesmo. Faz filinha aqui, ó, no azul e vermelho aqui, ó. Quanto eu pago pra cada? 155. 155 gold, tá. É. Uf. 155 gold. Target has confirmed transaction. Sai da fila, por favor. Próximo, Yanas. Target has confirmed transaction. Kiska. Target has confirmed transaction. Valeu aí, pessoal, por ter comparecido, viu? E parabéns, vocês estão de parabéns mesmo, velho. Obrigado, nós. Ah, tamo junto. Ah, eu vou assistir, eu vou assistir. Vou colocar pra assistir meu filme da noite. Target has confirmed. Obrigado. Target has confirmed transaction. Stealth do. Target has confirmed transaction. Hero. Valeu, Kuga. Valeu aí, pessoal. Vou subir sala ali, vou deslogar aqui. Valeu, Green. Valeu. Muito bom ter feito DG com vocês. Valeu, pessoal. Target has confirmed transaction. Max. Target has confirmed transaction. Target has confirmed transaction. Valeu, APT, galera. Valeu. Agora eu vou ficar dançando na frente do Erven King pra fechar o vídeo aqui. You are now the party leader. A dynamic quest has begun. Ugh.
us begin. Our quest to destroy this realm. You are still so ignorant.